Bem-vindo ao canal Padawan Play, quem fala com vocês é o Padawan. E galera, tô trazendo aqui mais um desafio de Fortnite, que é o Fortbyte número 12. Ó, saiu 93, mas é pra próxima semana, né? Quando sair a sétima semana da sexta, da nona temporada. E saiu hoje esse aqui, é o número 12, ó. Acessado a usar o spray Nananana dentro de um túnel vulcânico. O Nananana eu já peguei aqui, é esse aqui, ó. Spray em comum Nananana. Quando que você ganha ele? Você ganha ele no seu passe de batalha de número 57. Quando você chegou à categoria 57, você ganha esse spray, beleza? Então vamos lá. Ele fica, só pra gente recordar aqui, 12. Dentro de um túnel vulcânico. Vamos lá, já sei onde fica. Vamos jogar na equipe tumulto. Óbvio, é mais fácil. Bom, às vezes é mais fácil você concluir esse desafio na equipe tumulto. Bom, e vamos lá. Assim que o ônibus estiver no ar, eu volto. Ele tá aqui, galera. Vou mostrar pra vocês e vou dar a coordenada. Eu não sei onde tá também. Pera aí. Eu sei. Ih, tá do lado errado. Tá aqui, ó. Tá nesse túnel aqui que foi inundado de lava, ó. Pera aí. Ele tá aqui, ó. Bem aqui. É, G4. Tá no G4. Ele tá no G4. E vamos lá, coordenada G4. Vamos cair lá e não torcer pra ninguém me ver. Por que que saímos do lado oposto, né, galera? Pera aí, vamos lá, vamos cair lá. Ó, acho que tem mais alguém caindo lá também, ó. Tem também, ó. É do meu time. Ih, tem gente que não é do meu time, tá caindo lá também. Só que eu não tenho nada. Pô, vamos ser futricados se eu chegar lá sem nenhuma arminha. É full, cara. Não dá pra chegar assim, de mão abanando. Aí, já estão lá fulminando o meu companheiro lá. É a vida. Deixa eu tomar um negocinho aqui. E vamos tentar cair lá. Pera aí, vamos lá. O bom é que estamos na equipe tumulto, dá pra gente tentar várias vezes. É aqui que ele tá. Olha ele ali. Tá vendo? Vamos usar o spray. Nananana aqui, ver se vai. Vamos usar o spray. Aê, pô. Show. Coletei 12º. Fortbyte número 12 coletado. Já viu onde é, né? Show de bola. Se você gostou desse vídeo, já deixa seu like. Não esqueça de se inscrever aqui no canal. Me siga no Twitter, Facebook, nas demais redes sociais. Tamo junto. É rapidinho, galera. É um vídeo rapidinho só pra ajudar vocês a cumprir a missão, falou? Esse aqui não demorou muito porque eu fiquei com medo ali de ter gente querendo me matar e eu sou ruim, eu ia morrer mesmo. Valeu, galera. Até o próximo vídeo. Um abraço. Fui!